A Procuradoria Geral da República recorreu da decisão do ministro Celso de Mello do Supremo Tribunal Federal que negou o pedido de perícia no celular do ex-ministro da Justiça Sérgio Moro. Em depoimento, Moro apresentou diálogos que manteve com Jair Bolsonaro pelo celular como prova das denúncias de tentativa de interferência do presidente na Polícia Federal. O pedido da Procuradoria Geral da República para periciar o celular de Sérgio Moro saiu logo depois de ter sido negado por decisão do ministro Celso de Mello do Supremo Tribunal Federal. O ministro disse que o aparelho já foi devolvido a Moro, o que impossibilitaria o exame. A PGR argumenta que a perícia não foi solicitada inicialmente, mas que seria necessária para garantir a ampla defesa. Não há um prazo para o ministro analisar esse recurso. Hoje, na sessão do Supremo, o presidente Dias Toffoli repudiou as agressões sofridas por jornalistas no último domingo em Brasília durante ato a favor do governo. Toffoli classificou os fatos como lamentáveis e inaceitáveis. Sem imprensa livre, não há liberdade de expressão e de informação. Sem imprensa livre, não há democracia. É momento de harmonia, de equilíbrio. E de ação coordenada entre as instituições e os poderes da República e os entes da Federação. A Constituição governa os que governam. Toffoli também disse que os questionamentos a decisões do STF devem ser feitos. Pelas vias legais e não por agressões à corte ou aos ministros. Na semana passada, a decisão do ministro Alexandre de Moraes, que impediu o delegado Alexandre Ramagem de assumir a direção-geral da PF, gerou reações em diversos setores. Agora, o um inquérito que apura as acusações de Sérgio Moro não está mais sob sigilo no STF. Nos próximos dias, dez testemunhas devem ser ouvidas, entre elas, três ministros: Augusto Heleno, Braga Neto e Luiz Eduardo Ramos. O governo também tem três dias para entregar as gravações da reunião de ministros do dia 22 de abril. O prazo foi dado pelo relator do inquérito no Supremo, o ministro Celso de Mello. No despacho, o ministro pede que as autoridades preservem a integridade do conteúdo com sinais de vídeo e áudio para impedir que os elementos nela contidos possam ser alterados, modificados ou até mesmo suprimidos. A reunião foi citada no depoimento que o ex-ministro Sérgio Moro prestou à Polícia Federal no último sábado e revelado ontem. Moro afirmou que no encontro de 22 de abril, no Palácio do Planalto, o presidente cobrou a substituição do superintendente da Polícia Federal no Rio de Janeiro e ainda pediu relatórios de inteligência e informação. O ministro ainda destacou que as reuniões eram gravadas como regras e o próprio presidente ameaçou divulgar um vídeo contra Moro de uma dessas reuniões. Ainda durante o depoimento, o ex-ministro disse que a pressão para tirar Maurício Valeixo do comando da PF tomou mais força este ano, já com o nome de Alexandre Ramagem para o cargo. Ontem, Jair Bolsonaro rebateu as acusações. Chegou a mostrar o próprio celular e mensagens trocadas com o Moro. Acusou o ex-ministro de ter mentido e disse que não tentou interferir na Polícia Federal. Isso é fofoca! O Moro diz que isso é fofoca! Porque ele tem informações privilegiadas. Se isso é fofoca, ele diz que esse inquérito que existe no Supremo não tem nome de deputado federal nenhum e nem de Carlos Bolsonaro. Ele quem diz isso. Essa é a prova mais forte até o momento contra a minha pessoa. Ele diz que é fofoca. Em nenhum momento disse que cometi crime. Sérgio Moro divulgou nota e disse que recebeu do presidente, em dois dias, o mesmo link de uma reportagem e que sabia que era para substituir Valeixo. O ex-ministro afirma que era uma fofoca no sentido de que a PF nada fazia além do trabalho regular. O delegado Tássio Muse foi escolhido pelo novo diretor-geral da Polícia Federal, Rolando Alexandre, para assumir a superintendência da PF no Rio de Janeiro. A mudança, que foi um dos motivos para a saída de Sérgio Moro do governo, está sendo questionada pela Procuradoria-Geral da República. A análise será um desdobramento do inquérito aberto no Supremo para apurar a suposta interferência do presidente Jair Bolsonaro na Polícia Federal. A Justiça Federal de Brasília deu 72 horas para o governo explicar essa mudança. Bolsonaro não comentou hoje sobre o pedido da Justiça.